O nosso convidado é Jailson Martins, da JM Sul Inocultura, do município de Casinhas, município coladinho a Surubim, já foi distrito de Surubim, hoje município emancipado, senhoras e senhores. E então tá aí, viu? Vamos falar de suinocultura. Pois é, por esse jovem Jailson, do município, então, vizinho. Jailson, obrigado, então, pela visita e obrigado pela gentileza de atender o nosso convite aí para a gente falar de um assunto de grande importância para o nosso município, principalmente para o pessoal daqui do interior. Bom dia. Bom dia, Sandegi. Para mim é um prazer estar aqui hoje com você, né? Para a gente falar um pouco hoje sobre a suinocultura, sobre equipamentos, né? Falar aí de genética, né? A gente aí está melhorando, né? A genética de suína. Então, primeiramente, agradecer, né, pela oportunidade de estar aqui para a gente bater esse papo, né? Agradecer a você que já está sintonizado aí. Não perca, fique ligadinho aí. Vamos falar de muitas coisas e você não pode perder aí esse programa de hoje. Pois é. Então, você vem trabalhando há quanto tempo nesse ramo de suinocultura? Sandegi, há cerca de uns 2 anos para cá. Eu venho trabalhando aí na suinocultura, né? A gente vem aí buscando melhorias, cada vez mais a gente vem buscando genética. Hoje eu tenho genética da granja Biribas, no Paraná, né? Tá chegando aí, vou falar um pouco mais na frente aí, mas vai estar chegando aí animais da granja Peru também. E a gente vai estar montando aí um plantel para estar atendendo os nossos clientes, nossos amigos aí. O que há de melhor hoje em genética suína no Brasil? O seu trabalho, esse trabalho que você faz, ele é inédito, só tem você no município de Casinhas, Jailson. Sandegi, no momento só tem eu. Na suinocultura não, né? Eu tenho uns amigos e assim que eu comecei, estão chegando agora. Eles criavam animais caipira, né? Aí estão chegando agora, mudando, né? Fazendo uma migração do animal caipira para um animal melhorado geneticamente. Então a gente está aí dando um suporte a esses criadores aí. E Deus está dando certo o projeto. Quer dizer, a gente abraça aqui Júlio Bochecha, tá deixando bom dia, viu? Júlio Bochecha, obrigado então pelo carinho, viu? Tá atento à nossa programação, assistindo a gente pelo Facebook, viu? Pois é, Júlio, melhor dizer, Júlio Bochecha, viu? Pois é, forte abraço, viu? GNVL. Pois é, então tá aí. Abração aí. Então, meu amigo Jailson, como foi o início de tudo? Você pegou gosto pela coisa, você me falou agora um pouco em off aí, né? Como foi o início de tudo aí, trabalhar com a suinocultura? Sandegi, foi assim, meu pai, na verdade, ele já criava porco, né? E aí há uma diferença do porco para o suíno, né? O porco é aquele animal que muitas vezes ele é criado solto com o resto de comida e tal. Não, assim, não sou contra, tá, Sandegi? É bom deixar claro. Eu não sou contra de quem cria porcos com o resto de comida, tá? Tá, pessoal? Eu não sou contra, né? Mas eu já ouvi falar aqui de genética suína, né? Então, nenhuma viagem a uma granja, né? Meu pai queria adquirir uns animais. E aí, quando eu cheguei lá na granja, o rapaz me mostrou a maternidade, gestação, aqueles animais melhorados geneticamente, eu me apaixonei, né? Então, eu já cheguei em casa com aquele pensamento de fazer uma baia, né? Que muita gente conhece por pocilga, e está iniciando. No início, eu comecei com o pensamento de criar animais para engorda, mas deixei um animal, fiz uma matriz, né? Ela pariu, e quando pariu, me apaixonei pela criação e estou aí, cada vez mais encantado. Mas não somente essa herança, e seu pai criava porcos aí, mas você vem buscando se aprimorar, aprender mais, você busca pela internet, como é que é? Pesquisas, como é que é? É muito importante, Sandra, muito interessante isso aí. Hoje eu venho estudando, tá?
Venham buscando aí na internet, tem vários criadores aí que exercem um trabalho. Eu posso até falar aqui mesmo, doutor Eduardo, da SOS Suínos, no qual eu tenho aprendido muito, né, com ele e outros parceiros, Jano Dantas, e por aí vai. Então, eu tenho buscado essa energia todo dia, né? Porque eu sabe que o aprendizado ele nunca para, né? Então, eu venho buscado todo dia aí, estudando, estou buscando melhoramento, a gente está correndo atrás para estar trazendo hoje para Casinhas, né? Sou de Casinhas e amo minha terra de coração, e mostrando aí para os amigos, mostrando para a região que a gente tem qualidade, porque o meu intuito, Sandegê, é produzir carne de qualidade, né? Carne de qualidade. Pois é, o nosso amigo Júlio Bochecha está assistindo a gente em Vertente do Leve, viu? Forte abraço para você, Júlio Bochecha. Obrigado, então, pelo carinho, viu? Coisa boa, gente, coisa bacana. Mas você mora em Vertente do Heráclio, né? É uma região boa de água, porque Pequeriapoca tem que ter bastante água, né? A Isso, suinocultura exige bastante água. Então, como é que você faz? Tem reservatório próprio? Como é que é? Sandegê, Vertente do Heráclio, graças a Deus, é uma região rica, né? Vertente do Brito Fundo é uma região rica de água. A gente tem um poço, né? Não na minha residência, mas sai na terra de um vizinho. Esse poço é assistencializado pela prefeitura. Ah, inclusive, eles estão fazendo uma manutenção ontem e hoje. E a água que vem desse poço, a gente faz o trabalho na suinocultura. Lembrando que, né, é uma água salobra e essa água eu não uso para os meus animais. É só para limpeza de baias, a limpeza em geral, né, das baias, porque para os animais, Sandegio, hoje a gente tem que usar água de preferência. A água, claro, tem que ser limpa, né? Mas uma água doce e uma água tratada. Mas isso é o quê? Uma exigência dos órgãos de saúde pública ou isso parte de você para que o animal possa ter um bom resultado, para que ele possa crescer de forma sadia? Sandegi, assim, é uma questão de sanidade, tá? Primeiro, a questão de sanidade, né? A gente sabe que nós, seres humanos, a gente precisa de uma água de boa qualidade. Assim também o suíno, ele precisa de uma água de boa qualidade, a água tem que ser fresca, uma água limpa, é tratada, essa água ela é, né, clorada, né, ela é tratada, a água não pode estar quente. Então a gente tem que buscar, né, essas melhorias, porque, como eu falei, a gente vai estar produzindo um animal que vai estar no seu prazo. Vai ser abatido, por exemplo, com 90, 120 dias, e eu tenho que ter o cliente, eu tenho que chegar na mesa do cliente uma carne de qualidade. Então, se ele consome uma boa água, uma boa ração, a gente vai ter um animal para a gente ofertar, tanto na minha mesa, como na mesa do cliente, e a gente dizer, não, a gente produz um animal, uma carne de qualidade. Da mesma forma que o ser humano, né, a gente precisa de uma boa alimentação, a gente tem que cuidar também dos animais da mesma forma, tem que ter esse mesmo pensamento. Daqui a pouco, gente, nós vamos mostrar algumas imagens de equipamentos. Então, você não só trabalha com a criação, com a suinocultura em si, o animal, criar o animal aí, mas você também desenvolve alguns equipamentos para ajudar na suinocultura? Isso, Sandegi. A gente inicia, né, a criação e aí houve a necessidade de estar comprando aí uns equipamentos. Em vista que hoje um equipamento, hoje um comedor, uma gaiola maternidade é muito caro, né? E aí eu comecei a montar esses equipamentos, a fazer comedores artesanais, a fazer gaiola, a gente vai ver mais adiante. Eu já vou colocar aí as imagens enquanto você vai narrando aí a situação. Você pode acompanhar aqui pelo retorno. A gente vai colocar aqui algumas imagens aí, olha, de alguns equipamentos e você vai dizer que equipamentos são esses. Esse equipamento, por exemplo, ali, olha, que equipamento é esse aí? Pronto, isso aí, esse equipamento é uma gaiola maternidade ou sela parideira, como muita gente conhece. E aí a matriz, né, a porca, ela vai para essa gaiola
né? Quando falta 10 dias para parir, então ela fica aí, pare dentro dessa gaiola, fica aí com leitões de média de 25 a 28 dias, que é quando os leitões são desmamados, né? Então é um equipamento que ajuda muito o suinocultor. Quem tem uma gaiola dessa sabe, né, o quanto isso é importante. E aí a gente vem trazendo hoje. Essa gaiola, ela é toda de metal, foi você que desenvolveu? Como é que é? Fala aí. Sandeji, ela é de toda no ferro, né? Ah, Até o piso, a gente vê o o piso aí, piso ó. é plástico, né? O É piso plástico. furado Isso, esse piso. isso. Esse Para que os piso dejetos, é água, é suja, alguma isso. coisa assim, possa, se eu posso fazer a limpeza, como é que é? Isso. Qual a função desse piso, né? Como vocês podem ver aí na imagem, ele é vazado, né? Que é justamente para não acumular dejetos e não acumular urina, né? Então, todos os dejetos que caem aí são canalizados pelo um fosso, Tem uma né? caixa de madeira aí com uma portinha. O que é isso aí? Isso aí se chama escamoteador, né? E aí são a casinha dos leitões, onde eles são aquecidos, né? Então é importante ter um escamoteador na maternidade, porque se alergia, os leitões eles não podem ter sentir frio. Então essa casinha, para que a gente entenda, ela é assim um ambiente aquecido, né? Onde os leitões eles vão sentir um conforto térmico. Esse equipamento você desenvolve para alguém? Alguém está interessado? Como é que é? O que é que você pode oferecer para alguém que entrou em contato com você? Isso. Desenvolvemos sim. Hoje, esse equipamento é como você me perguntou, né? Hoje eu faço esse equipamento, a gente monta, a gente vai montar na casa do cliente, a gente vende esses equipamentos. Hoje só a gente não tem pronta entrega, é só por encomenda, tá? O cliente entra em contato conosco e aí a gente monta o equipamento, vai fazer na casa do cliente, né? Então tá aí mais uma imagem. É, a imagem do mesmo equipamento, Isso. que peça essa branca é para colocar alimentação para o animal? Como é que é, Alimento? Isso, Sanderji, isso aí é um coxo, né? Um coxo para onde a gente faz o arraçoamento da matriz, né? Então esse coxo é muito importante, porque aí a gente sabe que uma matriz em lactação, ela precisa comer no mínimo de 8 a 9 quilos de ração dia, né? Então esse coxo aí ajuda muito no manejo, já que ele é de polietileno, né? Por que isso? Porque a gente vai ajudar na questão de higienização. Suinocultura, Sandegi, a gente tem que Então, é entender esse material para isso, essa função para aí. essa função, né? Suinocultura, a gente tem que entender, vamos tirar aquilo da cabeça que muita gente diz, ah, a suinocultura é sujeira. Não. A suinocultura, ela exige muita higiene. Exige muita higiene, então a gente tem que ter muito cuidado. Então a gente trabalha com esses equipamentos de polietileno, o piso é plástico, justamente para facilitar a limpeza e o manejo. Pois é, daqui a pouco a gente tem mais imagens. Vamos colocar mais imagens de Isso. equipamentos, então, para que o pessoal possa entender melhor. Você não trabalha somente com a criação de animais, de porcos, né, com a suinocultura, mas desenvolve equipamentos também, caso a pessoa venha se interessar, não é isso, Jailson? Isso, Sandegi. O que é muito importante, eu sempre digo para as pessoas, que vender todo mundo quer vender, né? Quem não quer, né? Mas a gente faz um diferencial. A gente vende o equipamento, tá? A gente vai na casa do cliente, a gente monta um projeto. Aí você que dizer, Jair, eu queria montar uma creche, tá? Eu queria montar uma maternidade. E você faz. A gente faz a gaiola, Sandegi, a gente vai na casa do cliente, a gente executa o projeto, a gente monta a creche, a gente monta a maternidade, a gente deixa o projeto, explica para o cliente como ele deve trabalhar com a maternidade, como ele deve trabalhar com a creche. A gente dá esse suporte ao cliente. Então, isso a gente vem fazendo esse diferencial e graças a Deus a gente está aí